Olha o que é, Antônio Gramsci ele diz assim: Nós vamos destruir o Ocidente, destruindo sua cultura. Vamos nos infiltrar e transformar a sua música, a sua arte e sua literatura contra eles próprios. O mundo civilizado tem sido saturado com o cristianismo por dois mil anos e um regime fundado em crenças e valores judaico-cristãos. Não se pode ser derrubado até que essas raízes sejam cortadas. Agora, Lenin, usaremos o idiota útil na linha de frente. Isso aqui doeu demais. Incitaremos o ódio entre as classes, dividir para governar. Destruiremos sua base moral, a família e a espiritualidade. Comerão as migalhas que caírem das nossas mesas. O estado será Deus. Precisamos odiar. O ódio é a base do comunismo. As crianças devem ser ensinadas a odiar seus pais se eles não forem comunistas. O socialismo que se vê na sociedade de hoje é o socialismo que vem de Karl Marx e de Engel. Este é o socialismo que se defende hoje nas universidades, que se defende na sociedade de então infiltrar-se nas igrejas e substituir a religião de revelação por uma religião social, desacreditando a Bíblia e enfatizando a necessidade de maturidade intelectual que não necessita de uma muleta religiosa, apresentar homossexualidade, degeneração e promiscuidade como normais, naturais, saudáveis. E tem aqui um sujeito que alegou que os comunistas procuraram incentivar a prática da masturbação, derrubar os padrões de cultura e moralidade, promovendo pornografia e obscenidade em livros, revistas, filmes, rádio e televisão. Mas é isso. Não quer mais do que as cartilhas que andaram circulando pelas nossas escolas, né, que é, é, só promoviam a chamada obscenidade, que só promoviam hoje a chamada liberdade sexual. Né, que nada é de liberdade sexual, porque as palavras parecem bonitas, mas não é liberdade, é libertinagem sexual. Então, usa-se palavras bonitas, palavras subliminares, mas o cunho da coisa, o princípio, a base da coisa é obscena, é desconstrução e descaracterização do ser humano.